gritos mostram o quanto essas crianças estão ansiosas para receber o presente do Papai Noel. E não demorou muito para o pedido ser atendido. O bom velhinho logo chegou e fez a alegria de centenas de crianças. Estava ansiosa para conhecer o Papai Noel? Sim. E o que tu ganhou aí? Eu não sei. Mas tá feliz? Tô. É a primeira vez que ele vê o Papai Noel? É. Tá um pouquinho assustado. Assustado. Mas tá feliz? Tá. É aquelas pessoas que não tem muita condições de comprar brinquedos, aquelas carentes e humildes. Legal. E o teu filhinho tá feliz? Tá. Muito. Esses meninos e meninas moram em comunidades periféricas de Manaus e receberam presentes de um projeto social chamado Amigos do Papai Noel. Só hoje, os organizadores da ação distribuíram brinquedos em 5 bairros da cidade. Pô, esse ano foi um ano de superação, né? Nós, como todo o resto do país, enfrentamos uma crise econômica muito forte. Por muito pouco a campanha não saía esse ano. Então esse ano, além de ser a edição comemorativa, ela está sendo a edição da superação. A Ação Solidária de Natal é realizada há 20 anos. Além dos presentes, as crianças participam de atividades lúdicas. A Clarissa recebeu um brinquedo e ainda teve a oportunidade de conhecer pessoalmente o Papai Noel. Papai Noel, ela estava ansiosa para te conhecer, Papai Noel. Poxa, e o Papai Noel fica feliz assim de ver esse sorriso bonito, assim, essa felicidade. Papai Noel fica mais feliz ainda. Tu gostou de conhecer o Papai Noel? Sim. É, agora feliz? Sim. Então dá mais abração aqui no Papai Noel. Aqui. Olha que gostoso. E é isso que nos faz, ao longo desses 20 anos, continuar distribuindo brinquedos. Que, na verdade, a gente distribui brinquedos e ganha sorrisos. Nesse Natal, as crianças receberam presentes, conheceram o Papai Noel e tiveram a oportunidade de compartilhar momentos alegres que certamente serão eternizados.